a base da nossa sobrevivência está em suprimir o sistema límbico. A descoberta é super quente, gente. Então, a nossa natureza animal, o homídeo, cresceu, se desenvolveu, sobreviveu a partir do quê? Da contenção do medo e da luta. Do medo e da agressividade. Então, nós, quando colocamos em funcionamento o lobo frontal e o pré-frontal, nós suprimimos o funcionamento do sistema límbico. Tem medo, tem agressividade, mas ela é muito inferior. Por quê? Porque não sobreviveríamos se a gente fosse um gorila ou um chimpanzé. E o pessoal agora quer dizer que nós somos primatas, que nós temos que nos comportar como gorilas e chimpanzés. E isso é o auge. Não. Nossa natureza é pensar. E pensar muito. Quanto mais nós pensamos, maior a chance de sobrevivência. Então, quando você deixa de agir como um homídeo e de pensar, e passa a se comportar como nossos ancestrais primitivos, gorilas e chimpanzés, qual é o resultado? A aniquilação. Por que você prefere a autodestruição? Porque eu não sou capaz de lidar com a realidade objetiva. Mas essa realidade objetiva não é diferente da realidade objetiva que os nossos ancestrais tiveram que lidar. Então, nossa natureza não é lutar ou fugir. Nossa natureza é pensar, elaborar probabilidades, escolher aquela que nos dá mais vantagem e agir de acordo. Então, a base da nossa sobrevivência é o uso matemático da informação. Matriz de competência, conhecimento que gera habilidade. E qual é a atitude? Para tudo. Pensa. O que eu estou fazendo agora me leva até onde eu quero ir? Não? Então, por que você continua fazendo? Você não é um gorila, não é um chimpanzé. E não estou falando de um futuro distante, estou falando de um passado muito grande. 1,3 milhões de anos atrás, você já era o que você está tentando abrir mão hoje. Você já era um pensador. Basicamente um pensador que te deu uma vantagem evolucionária. É um must na área da neurociência. Essa descoberta é o cruzamento da avaliação do funcionamento neuronal com a arqueologia. Esses fósseis. E a impossibilidade. Vocês querem entender uma coisa? Olha só. O número de neurônios que nós temos não é compatível com a nossa alimentação. Como assim? Porque se nós fôssemos comer como um chimpanzé, nós teríamos que nos alimentar durante 28 horas consecutivas para sustentar o cérebro metabolicamente